Fala, minha bença. Tô na área, viu? Se derrubar, é pena. Para quem não me conhece, eu me chamo Revoredo, sou professor de educação física e hoje vamos falar um pouquinho dos aspectos gerais do rugby, né? No vídeo de hoje, veremos um pouquinho dos conceitos, da história do rugby, né? da etimologia, de onde é que surgiu o nome rugby, dos valores e muito mais. Então, bença Afasta o sofá, afasta a cadeira, coloca a tua chuteira e vem empurrar esse scrum com o professor Revoredo! Ai! O rugby é um esporte coletivo que tem como objetivo fazer o trai. Ou seja, o objetivo do rugby nada mais é do que levar uma bola oval até o outro lado do campo do time adversário, chegar na área de ponto denominada ingol e encostar a bola no chão. A bola no rugby. Ela só poderá ser passada para o lado ou para trás, de modo que só há duas maneiras para fazer com que a bola avance, chutando ou transportando a mesma. Mas o que é que se configura um passe para trás? Um passe para trás ele não está relacionado com a posição do corpo do atleta dentro do campo, e sim para o lado em que a bola é lançada. Por exemplo, qualquer bola lançada em direção à defesa do time que esteja com a posse da mesma é considerado um passe para trás. Logo, é uma jogada válida. Agora, se a bola for lançada ou cair em direção ao ataque do portador da bola, é considerado um passe para frente, ocasionando uma infração leve. Nesse caso, o reinício será através de um Scrum. O um Scrum é uma forma de reinício de jogo, ocorrendo sempre quando houver uma infração leve, como por exemplo, um passe para frente. É uma disputa física pela posse da bola em que oito jogadores de cada equipe Conhecido como Ford, se unem em três fileiras e se integrando com os ataques da equipe adversária. Nesse ponto, a bola é inserida num túnel entre os dois times e ambos disputam para ganhar a posse da bola. Durante o jogo, somente o portador da bola poderá ser tacleado. O tacle no rugby é a habilidade mais importante da defesa e tem como objetivo impedir o avanço do time que está atacando, gerando assim uma oportunidade de disputa pela posse da bola. Mas. E o que acontece depois de um tacle? Quando o jogador em posse da bola sofre um tacle e cai no chão, o mesmo deve soltar a bola imediatamente. Ele pode fazer isso através de um passe para o companheiro ou colocando a bola no chão. O jogador que fez o tacle deve soltar o adversário e afastar-se dele da bola. Caso o árbitro interprete que o jogador não se afastou rapidamente o suficiente, ele poderá marcar uma penalidade. O mesmo acontece para o jogador que sofreu o um tacle. Caso ele não solte a bola e se afaste rapidamente, o árbitro também poderá marcar uma penalidade. Depois de um tackle, pode se haver uma outra formação, que é conhecido como huck. Calma, não confundir com ruck e nem muito menos com o Luciano Huck, né? O huck geralmente acontece depois de uma situação de tackle. O mesmo é uma fase do jogo. Onde um ou mais jogadores de cada equipe estão em contato físico próximo da bola que está no chão. Já o mol geralmente acontece em uma situação de contato, onde um ou mais defensores e um ou mais companheiros da equipe do portador da bola é agarrado, mas não é levado ao chão. A equipe da posse da bola pode tentar ganhar território empurrando na tora os seus adversários em direção à linha de gol do time adversário. Tanto o ranking como o mol são gerados voluntariamente pelos atletas quando estão sem espaço para atacar. Ao formar um ranking ou um mol, cria-se espaço na defesa para tentar continuar atacando. Quando a bola sai do campo pela linha lateral, forma-se um line. O propósito do alinhamento lateral é reiniciar o jogo de forma rápida, segura e justa. Como no rugby, tudo é uma disputa pela bola, o um line não poderia ser diferente pois o time do portador da bola no line deve lançar a mesma entre as duas fileiras dos jogadores. Nesse momento, os atletas saltam, muitas vezes com a ajuda de seu companheiro, para agarrar essa bola arremessada. Hoje, a versão mais difundida a respeito da origem do esporte está relacionada com a jogada irregular desse meu pirraiaí, o William Ebb Ellis, que durante uma partida de futebol em 1823... Na rugby school, na cidade de rugby, na Inglaterra, é daí que surge o um nome da modalidade rugby. O meu chegado, Will, achando a partida chata, pegou a bola com a mão e saiu correndo até o outro lado do campo do time adversário. Uns gostaram da ação e correram junto, outros pegaram a e correram para abrir vacilo em Will. Porém, a história do surgimento do rugby não é tão simples assim como acabamos de ver, né? Primeiro que o futebol praticado na época de Will não era o mesmo futebol moderno que vemos hoje. Ambos, tanto o rugby quanto o futebol, fazem parte de uma mesma sistematização e regramento de práticas medievais com bolas, que naquela época era conhecido como futebol. Essas práticas foram incorporadas nas escolas das ilhas britânicas com o objetivo de maior estabilidade nas relações sociais dos estudantes dentro da escola. As primeiras regras do esporte surgiram por volta de 1845. Anteriormente a esse período, as regras eram passadas de forma oral, ou seja, no boca a boca, e cada escola tinha suas próprias regras. Né? Após a Rugby School redigir as suas primeiras regras, outras escolas passaram a fazer o mesmo. Mas sem uma uniformização dessas regras, essas práticas fora do ambiente escolar pelos ex-alunos que começaram a criar clubes, ficavam cada vez mais difíceis. Pelo motivo de que cada jogador defendia as regras já pré-estabelecidas pelas suas escolas. Foi aí que surgiu então um movimento que estabeleceu um código único, levando então à criação do Futebol Association, ou o futebol que conhecemos hoje. Algumas dessas regras não agradou os amantes do rugby futebol, né? levando assim ao rompimento com a associação. O rugby. Se espalhou rapidamente, chegando até outras partes do Império Britânico e em países colonizados pela Inglaterra, como a Nova Zelândia, a África do Sul, a Austrália e até mesmo nos Estados Unidos. Por ter uma instituição que organizasse o esporte só na Europa, nos Estados Unidos, a paixão pelo jogo foi acompanhada pelo desejo de mudanças das suas regras. Portanto, sem esse controle, o que era rugby nos Estados Unidos com o tempo. Foi se transformando e virou o que conhecemos hoje como futebol americano. Por volta de 1890, o esporte já era bastante popular no país, aumentando assim a pressão pela profissionalização do rugby. Parte dos praticantes defendeu o amadorismo do rugby por acreditar que o jogo deveria ser sempre jogado pelo prazer de jogar e pelos seus valores, jamais por dinheiro. Outros praticantes, os da classe trabalhadora, defendeu a profissionalização do esporte. Naquela época, era apenas uma remuneração das horas de trabalho perdidas pelos operários, que viviam nas regiões industrial no norte da Inglaterra. Até que em 1895, levou um racha entre os seus praticantes na Inglaterra, dividindo o rugby em duas modalidades: o rugby union e o rugby league, jogados com regras diferentes e regulado por entidades distintas, constituindo assim como esportes diferentes. O rugby é jogado por duas equipes de 15 jogadores cada, com dois tempos de 40 minutos. Compreender as posições dos jogadores num time é parte integral do entendimento de como se joga o rugby. Mais do que meros posicionamentos dentro de campo, eles ditam certas responsabilidades durante uma partida. Essas posições elas são divididas entre as categorias de fords e os dos backs. Os fords são compostos por outros jogadores com camisas enumeradas de 1 a 8. Os mesmos jogam mais unidos e são responsáveis pela recuperação da posse da bola quando o jogador vai ao chão no ranking ou nas formações fixas, como um scrum e um line-out. Já os backs são compostos por sete jogadores, com as camisas variando de 9 a 15. Esses jogadores são responsáveis pelo jogo mais aberto, onde valem-se dá velocidade nas corridas e o espaço e longo para vencer as linhas da defesa adversária. A principal variação do rugby é o rugby sevens, né? modalidade olímpica que é jogada por duas equipes de sete jogadores para cada lado, com dois tempos de sete minutos. Tanto o rugby como o rugby sevens são praticados em um campo com as mesmas dimensões de um campo de futebol, mas com marcações diferentes. Existem quatro formas diferentes de se obter o um ponto em um jogo de rugby. O try, como vimos inicialmente, é a maior pontuação no esporte, marcado quando o um jogador fixa a bola no chão, na área denominada dingo. Essa ação ela vale cinco pontos. Temos também a conversão. Após marcar o try, a equipe tem o direito de tentar fazer com que a bola passe por cima das traves e entre os postes. Essa ação... Acrescenta-se mais dois pontos. Temos ainda o drop goal. É a tentativa de se fazer com que a bola passe por cima da trave e entre os postes do adversário ao longo de uma partida, sendo que a bola tenha tocado o chão antes do chute. Essa ação vale três pontos. No caso de uma falta mais grave, ou seja, uma penalidade, a equipe beneficiada pode optar por colocar a bola no local da infração e chutá-la em direção às traves. Caso seja convertida, essa ação vale 3 pontos. Caso contrário, a bola entre em jogo logo após o chute. O rugby, apesar de ser um esporte que permite o contato, ele também carrega muitos ensinamentos de valores e respeito, entre os companheiros da mesma equipe, entre os companheiros do time adversário, entre a arbitragem, entre a comissão técnica e entre os torcedores. Né? O esporte, ele permite a convivência ativa dos atletas de todos os biotipos. Dando oportunidade de êxito a qualquer jogador. O rugby favorece a inclusão e aceitação da diferença. Todos são necessários, todos são importantes, independente das características físicas, intelectuais, culturais ou de gênero. O jogo do rugby é fundamentado nos drips. Os drips são os valores que sustentam o jogo, como por exemplo, disciplina, respeito, integridade, paixão e solidariedade. Diferentemente de outros esportes, no rugby ainda existe uma terceira parte, que consiste na reunião das duas equipes para comemorar o jogo e comentar os lances e expectativas dos dois times. No terceiro tempo é esquecida as possíveis rivalidades entre as duas equipes, o que resulta numa das melhores características do esporte, que é a camaradagem entre os jogadores e entre as torcidas. É de costume que o terceiro tempo seja bancado pelo time da casa, oferecido aos times visitantes. Bom, eu sou o professor Revoredo, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até a próxima!